3, 2, 1. Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal NB. E hoje trarei uma playlist, digamos assim. Não é um top 10, porque não vou colocar qual é melhor ou qual que eu gosto mais. É simplesmente uma playlist das músicas que eu mais tenho ouvido ultimamente do Nirvana. Lembrando que a ordem não altera o peso de cada uma, tá? É simplesmente uma lista sem melhor nem pior. A primeira, Heart-Shaped Box. A segunda que venho indicar pra vocês da minha playlist é Where Did You Sleep Last Night? Que não é do Nirvana, é de composição de Led Belly, mas a versão do Nirvana é inesquecível. A terceira que trago pra vocês aqui da minha playlist nirvanística é a música Breed. A quarta música que coloco aqui na minha playlist nirvanística é Erechim, que também é do Led Belly. Porra, eu tenho uma queda por essas músicas do Led Belly. A versão Nirvana, vamos ver. A quinta música da minha playlist do Nirvana é Clean Up Before She Comes. Muito legal. A sexta canção é a música Dive. A sétima canção da playlist é a música Sap. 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 A sétima canção é Serve the Servants. Um clássico. Do útero. Clássico. Não pode cantar. A nona canção é Talk to Me. Talk to Me. Vamos nessa. Bom, eu inseri mais uma nessa lista. Eram 10, mas eu acabei colocando uma a mais que eu lembrei. They Hung Him on a Cross, que também é do Led Belly. E, porra, o Nirvana só deixou mais lindas as músicas do Led, né? Led Belly. For me, one day when I was lost, they hung him on a cross. They hung him on a cross for me. E por último, You Know You're Right, que é uma música fantástica. Respect! Esta foi a primeira playlist do canal NB. Se você gostou, deixa o joinha. Se você quer ver aqui a playlist de um outro artista, ou uma playlist com temas específicos, músicas para dormir, músicas para fazer amor, música para fazer comida, música para o que quiser, eu trago pra vocês. Ok? É isso. Paz, amor e paz, já tamo junto. Beijo na bunda e até o próximo vídeo. Falou! Propaganda aqui do Bob's, porra. Ninguém me fala nada.